O futebol está presente na vida do brasiliense. E Brasília faz parte dos Jogos Olímpicos Rio 2016. Ao todo, são 10 partidas de futebol. E assim como no revezamento da tocha, estamos mostrando toda a nossa energia e capacidade de realização. Participe, comemore e receba bem quem vem de fora. Essa festa é de todos nós. Receber bem faz parte de Brasília.